que vai terminar. É. É sim. Chegou o seu fim! Você é mais forte do que parece.
tanto pra mostrar meu valor? Melhor pegar isso aqui. Aqui estou eu de novo, de joelhos perante puxa-sacos e covardes. Vá em frente. Acabe comigo. Cala essa boca, traidora. Foi você que voou nas asas dos dez. Você a desafiou pelos nossos ritos. Você decide o destino dela. Eu poupei ela. Isso apenas piorou tudo. Ela era a minha melhor delegada. Que desperdício. Mas infelizmente é perigosa. Mas talvez eu precise mesmo disso. Covardes! O que mais vocês teriam a conspirar? Se você vive ou morre, não tô aqui pra te perdoar pelos seus crimes. Mas temos outra batalha adiante. Contra um inimigo mais poderoso do que você possa imaginar. E eu preciso de gente. Um esquadrão. Que faça o que for necessário. Não quero sua misericórdia. Não é isso. Essa batalha que está por vir vai ser pior do que um pesadelo. Uma morte melhor que essa. Sim. Meu sangue é seu. Seus inimigos são meus. Nos encontre na nossa base. Nas montanhas, perto de Sonora. Você vai enviar ela sozinha? Sem guarda armado nenhum? Ela não precisa. Eu estarei lá. Você tem minha palavra. Eu espero que sim. Chefe, tem uma coisa que vocês dois precisam ver. Na sala do trono. Ele se rendeu aos guardas na entrada do bosque.
Afirma que tem uma mensagem urgente para a forasteira que derrotou Regala. Então, fale. É somente para ela. De uma parte interessada. Vou precisar de privacidade. Saiam da sala. Prenda-o com os outros soldados da Regala. Vejo você lá na base. Você salvou a tribo. Deixe-me ajudá-la na sua missão. Não. Livre da Regala, você tem a chance de construir o futuro que sonhou. Comece sua tarefa. Então, ao menos, deixe que eu te dê isso. Armadura para a batalha que virá. Que ela te proteja. Obrigada. Você tem alguma ideia do que acabou de fazer? Ah, é um prazer te ver também, Silence. Parabéns pela sua vitória. Salvou os Tenecfi por um tempo. Infelizmente, você também condenou o planeta inteiro. Não. Um exército Tenecfi não vai vencer os Inits. Ah, Eloy. Não aprendeu nada sobre o inimigo que enfrentamos? Mais que você, sempre escondido em algum buraco. Minha ideia é melhor do que qualquer outra que você teve. Continue. Não, aqui não. Vamos fazer do meu jeito. Cara a cara. Com a arma que foi projetada por você. E por que eu aceitaria isso? Porque sou sua única opção para vencer os Inits e pegar a cópia do Apollo que tá na nave deles. Vá até minha base. Montanhas a oeste de Sonora. Hora de se render ao inevitável, Silence, e seguir a pessoa que realmente sabe o que tá fazendo. Não demore. Tilda, tá aí? Consegui. O Silence aceitou. Pode ir pra minha base. Impressionante. Estarei lá assim que puder. Agora que dá pra voar, seria bom eu ver o que mais dá pra fazer antes de voltar. Forasteira? Então? Legal, eu pensei que eu o controle de tudo. Eu não vim te pedir isso. A Regala deve estar no pé da até pegando umas lutas de fome. Eu acho que seria legal. Ah, tem uma amiga por lá. Então, eu tava pensando. Vou pedir pra entrar pra cá. Até forasteiro sabe interpretar.
que achava que a visão da União era invenção do chefe de Praga. Acho que não era não. Somos guiados. Seria legal ter uma amiga corra. Tá, mas eu arranjei umas peças novas desde a última. Novas visões. É um sinal forte pra gente. Você era uma aliada. Você salvou o recado. Mas por que ele precisou do tal? Vocês maguem os inimigos.
voar por enquanto. Parece ser um caminho. Eu acho que é um memorial destinado a um amigo querido. Deixaram um bilhete. Aqui lembramos do nosso amigo. Com visão tão tranquila quanto sua voz. Em uma pedra tão forte quanto seu espírito. Ele não era apenas a rocha que nos sustentava, mas também nosso carvalho, resistente e estoico, cuja presença nos confortava e tocava a todos. Descanse em paz. Devem mesmo sentir falta dele.
Então, vamos lá. Aí, o senhor Sabichão tá aqui. Sabe, o seu amigo de foco que nunca sorri. Não sabia o que fazer com ele, aí mandei esperar no seu quarto. Ótimo. Obrigada. Olha, Silence. Então você finalmente conseguiu abrir uma porta sem mim. Agradeço por ela, na verdade. Me poupa de ter que me misturar com seus amigos. Mas chega de conversa. Você me deve uma explicação. Planos para a base dos Zeniths. Tem razão. Eu te devo uma lança na goela por ter me enganado de novo no centro de testes Hades. Sei que você não me chamou para uma vingança assim. Não. No momento, preciso de você. Então essa é sua última chance. Mas se você me trair de novo, eu te mato, seja qual for a circunstância. Entendido? Muito bem. Não que exista muito futuro para nós dois se você não puder nos colocar na base.
Eloy, tem outra visita aqui. Ela... já tá a caminho. Obrigada. Bem na hora. Na verdade, não sei exatamente como entrar na base. Mas... ela sabe. Seus amigos são ainda piores do que eu pensava. Não gosta de surpresas, não é? Ah, olha. Então foi isso que você inventou. Essa arma funciona? Sem se autodestruir? É claro que funciona. Eliminei imperfeições e melhorei muito o projeto. E a potência. Como teremos certeza? Quer uma demonstração? Chega. Vocês dois. Depende de todos. Queiram ou não. Falem com o Erend. Digam que precisam de quartos separados. Eu volto a ver vocês quando eu puder. Ah, não. Você antes. Melhor reunir todo mundo na sala de controle pra Tilda contar o que ela sabe sobre a base dos índices. Tá. Melhor é juntar todo mundo pra ouvir o que a Tilda tem a dizer. Mas será que tem algo que eu deveria fazer antes? Beleza, pessoal. Preciso de vocês na sala de controle agora mesmo. Ok, pessoal. Todos sabem o que tá em jogo. Beta, Gaia. Sem falar da vida na Terra. Agora pode parecer que os Inits são invencíveis, mas não são. Já temos o que é preciso para invadir a base deles e derrotá-los. Temos até uma deles do nosso lado. Tilda, pode mostrar a base. Ela foi construída em cima das ruínas de uma antiga instalação militar em uma ilha ao sudoeste. Eu consigo nos levar a esse ponto, despercebidos. Como, exatamente? Saberá quando for a hora. Ao entrarmos, a meta será essa estrutura. A torre de lançamento. Gaia e Beta estão sendo mantidas no topo. Mas durante o caminho, vamos enfrentar uma violenta resistência. Principalmente de Gerard, Eric e dos outros. E também... quando eu tirar os escudos deles, poderemos enfrentá-los. Mas será bem mais fácil usar o aparelho se alguém mais o carregar. Tem que ser alguém forte. Carregar? Deixa comigo. Ainda que o dispositivo funcione, também haverá vários drones espectro. Se ao menos tivéssemos um exército. Tenho isso sob controle. Vão saber na hora certa. É isso. Nos reuniremos antes de partir. Onde é o melhor ponto de encontro? No litoral, quase de frente para a ilha. Ao chegarmos, eu mostro o caminho. Ok. Eu vou avisar quando estiver no ponto de encontro. E aí me encontram. Enquanto isso, façam os preparativos necessários. Entendido? Vocês? Um minuto. A Tilda me ajudou a contatar a Beta. E ela me contou uma coisa importante. Tem uma instalação dentro da base que se chama regulador. Aqui. Quando a gente entrar,
Quero que vocês se separem dos outros e destruam isso. Vão precisar de explosivos. Assim a gente detém os drones. O sucesso depende disso. Ficou claro? Depois disso, você precisa dar um jeito de entrar na rede dos Zenits. Como? Vasculhe os dados que a Beta deixou pra trás. Ela sabia fazer isso, tenho certeza. Tudo bem. Mas por quê? O que eu tô tentando fazer? Procure informações sobre os Zenits. Algo que a Tilda não falou. O Silence tá certo sobre uma coisa. Não dá pra gente confiar muito nela. Farei o possível. Cuida bem dela, ok? Com a vida. Ok. Daqui a pouco vamos atrás da Beta e da Gaia. Talvez seja bom ver como tá todo mundo primeiro.